quando não pode, aí só fica na lembrança. Saiu, tudo aí. Fazia de tudo, hein? Graças a Deus, né? Tudo é quando a gente pode, né? É. Muita raça de homem, né? Essa moto, não veio uma moto de seguida. Que dia as mãos. É. Ué, vai ser pra mim. Cadê o meu telemóvel? O meu. É. Tem uma rosa, é o meu. É. Dona Mary. A volta toda. Chega. Agora a piscina, acho que não, né, dona? Eu acho que o laguinho não foi a senhora que fez, não, foi? O laguinho ali. Olha aí o lago dos peixes.